Aqui está. Um pergaminho sem nome. Registrado nele está uma história que ainda não chegou ao final. Se você desejar ver o seu fim, então você deve abri-lo com suas próprias mãos. Uma vez, houve uma batalha. Uma vez, houve uma despedida. E então, houve um reencontro. Reencontros são caminhos para o futuro. No qual andam os novos brotos de que o desejam. Estes brotos lentamente vão em direção ao sol. E então, um novo ninja nasce. Que descarado! Você baixou sua guarda, Kinski. Me perdoe. Eu vou acabar com ele de uma vez. A paz que temos hoje foi construída pelas guerras do nosso passado. Não devemos nunca esquecer os vários sacrifícios que foram feitos para criar a paz que temos hoje em dia. Para agradecer os ninjas que trouxe as ferramentas ninjas. Ai não, eu esqueci elas. E para manter essa paz, nós devemos ensinar isso para a próxima. Onde eu coloquei elas? E também para os nossos. Não é isso que está procurando, irmão? Obrigado, Himawari. Ok, tô indo pro treinamento agora. Nos vemos mais tarde! O sétimo Hokage trabalhou duro para unir as cinco aldeias e as levou a novas direções. Ainda estamos avançando um passo de cada vez.
Essa foi por pouco. Vocês ainda estão dependendo muito do poder individual. O trabalho em equipe é essencial aqui, pessoal. Bem, nós ainda estamos com um membro a menos. Ha! Mas quem se importa? Deveríamos ser capazes de derrotar o Sensei Konohamaru sem aquele panaca. Quem você tá chamando de panaca atrasado? Nossa! Ah, meu ataque surpresa falhou. Você não pode chamar de ataque surpresa quando grita desse jeito. Ou talvez seja necessário ser tão ousado quando se deseja ser o próximo Hokage. Eu que serei a próxima Hokage! Ha, de qualquer forma, Boruto, você está atrasado! Supera! Não se preocupe com coisas pequenas. Vamos lá, Sarada, Mitsuki! Nós precisamos vencer o Sensei Konohamaru de qualquer jeito para ele esquecer o atraso. O que seria da equipe do Sensei Konohamaru sem mim? Sim. E afinal de contas, você é o filho do sétimo Hokage, né? Fala muito pra alguém que não consegue nem chegar na hora. Posso saber por que você atrasou tanto, hein? Não me diga que você estava jogando um jogo e perdeu a hora de novo! É, mas é claro... É claro que não. Então por que está se virando, hã? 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 Não consigo dizer se vocês são amigos ou inimigos. Honestamente, seu trabalho em equipe ainda precisa melhorar muito. Mas, se vocês já são fortes assim... Oi, Konohamaru falando. Um chamado no rádio? O que foi? Sim, entendido. Temos uma missão. Parece que um urso está causando danos nos campos de uma vila próxima. Precisamos ir até lá e capturar o urso. Um urso? Eu vou na frente. Sigam-me! Isso deve ser bem mais fácil pra você, né, Boruto? Afinal, você vai ser o próximo Hokage. Já disse! O próximo Hokage vai ser... Eu não vou ser o próximo Hokage. Verdade. Mas sabe, eu sempre achei que você seria perfeito para ser o próximo. Seu pai e avô foram Hokages, os mais respeitados das gerações deles. E daí que eles foram os mais respeitados? Um Hokage que não consegue nem ver o que tá do lado dele. É patético. Pai estúpido. Então, quem você mandou para pegar aquele urso? A equipe Konohamaru. Essa missão deve ser perfeita para reunir informações. Dei para ele o você sabe o quê. É importante que você entenda que eles já deveriam ter voltado. Esse é um urso, ok? Quer dizer um panda. Não! Isso é só um urso que parece um panda, entendeu? O quê? Esse é um panda, não importa como você olha.
Sensei Konohamaru. A ferramenta ninja que pegou um urso panda. Ah, isso? Ah, sim. Eu também queria saber sobre isso. Você também usou quando estava treinando com a gente, certo? Protótipo feito pelo time de ferramentas científicas ninja. Dentro dessa ferramenta ninja, existe um pequeno pergaminho com jutsu selado nele. Basicamente, ela permite que qualquer um use o jutsu, mesmo se não tiverem chakra. Eu usei em vocês e também naquele urso para obter informações. Nossa! Agora... Isso completa seu treinamento e a missão de captura do urso. Eu vou voltar e informar ao sétimo Hokage. Eu vou cuidar de toda a papelada. Então me encontre depois no escritório do Hokage. Certo. Entendeu, Boruto? Sim, sim, eu entendi. Então, vejo vocês depois. Com licença. Está atrasado. Ouvi parte do relatório do Konohamaru. Bom trabalho, pessoal. Bem, essa aqui foi uma missão fácil. Eu poderia facilmente ter cuidado de tudo. Trabalho em equipe e coragem são importantes para um ninja. Tem que focar nessa combinação. Eu já podia criar 3 clones das sombras antes de começar a treinar. Eu consigo usar o estilo vento, relâmpago e até o estilo água. Konohamaru, o que você tem ensinado pra ele? Para de me ignorar e ficar culpando o sensei. Você nunca nem me viu treinando. O mais importante é... Mais importante! Hoje é um dia bem importante pra você, pai. Se você esquecer do aniversário da Himawari, nunca vou perdoar você! Com licença, sétimo! Katasuke? Eu tenho uma solicitação como líder do time de ferramentas científicas ninja. Eu gostaria que você permitisse o uso de nossas ferramentas científicas ninja no próximo exame Chunin! Usar essas ferramentas irá nos permitir expandir a variedade de ninjutsus disponíveis e aumentar o desempenho, sem ter que obrigar os Genin a irem em missões perigosas. Não. O exame Chunin não é sobre o desempenho, e sim treinar os ninja. Eu entendo. Com licença. Essa não é mais sua geração fraca, pai. Ei! Ei! Boruto! Pai estúpido. Ele nunca ouve ninguém. Boruto! O quê? Por que você saiu correndo, hein? Quem se importa? Nós terminamos o relatório, não foi? Mas você não ouviu o anúncio sobre o exame Chunin, não? Exame Chunin? Aparentemente, o sensei Konohamaru está nos recomendando pra ele. Isso não me interessa. Se você quer tanto que o sétimo Hokage veja você, então se mostre para ele no exame. Se você for o melhor durante o exame, você vai poder lutar na frente dos 5 Kages. Eu acho. Viu? É a chance perfeita. Tenho certeza de que o sétimo está ansioso para ver você brilhar. Ah, que seja. Eu vou participar, mas chega de falar disso.
onde você está indo? Olha, se você decidiu participar do exame, então vamos treinar, tá? Eu já tenho planos pra hoje. Preciso ir logo pra minha casa. Treino com vocês na próxima. Planos. Ah, o aniversário! Eu tô em casa. Bem-vindo ao lar. Oi. Então você lembrou. Himawari! Feliz aniversário! Obrigada! Himari, pode assoprar as velas! Certo! Ah, um clone das sombras. Boruto! Me solta, mãe! Seu pai está trabalhando duro por todos da aldeia. Ele não está deixando você ou a Himawari de lado. Por quê? Por que é que o meu pai tem que ser o Hokage? Tudo que ele faz é sentar na mesa dele e parecer importante. Qualquer um faz isso! Ser o Hokage é um trabalho difícil. Sempre foi. Um trabalho muito importante desde o princípio. Bem, eu realmente espero que todos eles tenham ensinado para os seus filhos o quão terrível é ter um pai Hokage. Isso me lembra que você disse que o meu avô também foi Hokage. Mas quando o pai era criança, o vovô já estava morto, não é mesmo? Então, ele nunca viu como é muito divertido ter um pai Hokage. Eu sei que é triste quando seu pai não pode compartilhar um dia especial com você. Mas é diferente de quando ele era criança. Porque seu pai está aqui pra você. Eu não preciso dele. Mas a Himawari... não importa. Não me diga. É tarde demais pra você vir pra casa agora. Pai estúpido. Desculpa, pensei que fosse o meu pai. Você é o filho do Naruto? Qual o seu nome? Boruto Uzumaki. Boruto, qual o problema? É você, Sasuke? O Naruto está aqui? Acho que ele ainda está no escritório do Hokage. Desculpe por interromper. Ele é tão legal! Agora eu consegui. Você parece abatido. Sasuke? Qual o problema? Nada. Na verdade, eu deveria perguntar isso. O que houve? Por que voltou para a aldeia? O que é isso? Uma lembrança do castelo de Kaguya. Não consigo ver o que está dentro nem com o meu Rinnegan. Eu... encontrei algumas pessoas interessantes lá, mas eles não me seguiram. Vou levar para ser decifrado. A propósito, eu conheci o seu filho. Ele é bem parecido com você quando era um garoto. Não. Eu acho que
Ele se parece mais com você quando era criança. Não. Na verdade, acho que não é isso também. Acho que viramos relíquias de uma geração velha. Eu acho que não. A definição de um verdadeiro ninja nunca vai mudar, mesmo para o seu filho. Tem certeza? Ganho essa discussão. Ganho, sim. Tô certo. Mas que idiota. Agora! Hã? O quê? Nossa! Ainda não terminei! Um clone das sombras? O que você está fazendo? Desculpe eu ter tentado testar você. Eu ouvi dizer que você era o rival do meu pai. Então, eu tenho um pedido pra fazer pra você. Deixa eu ser seu aluno. Existe alguém que quero derrotar. Você sabe como fazer o Rasengan? Primeiro você tem que aprender isso, pelo menos. Isso vai ser fácil. Ganho essa discussão. Ganho, sim. Tô certo. Naruto, a discussão agora há pouco. A resposta ainda está no ar. Por que não estoura? Ok, mais uma vez. Ah, eu sei. Nunca pensei que chegaria o dia em que eu te ensinaria como criar o Rasengan. Quando você veio e me pediu, eu pensei que ainda estava sonhando. Bem, acho que eu apenas finalmente decidi levar isso a sério. De qualquer forma, quero aprender como fazer um daqueles Rasengans poderosos. Sim! Você está finalmente agindo como um ninja de verdade! Não acredito que o Boruto está se esforçando tanto. Ele não pode nos superar! Papai! O quê? É que, se não se importar, eu... Treinar? Sim, eu ia treinar com o Boruto, mas você viu como ele é. E ele está monopolizando o Sensei Konohamaru. Existem outros ninjas na vila para quem você pode pedir. Sarada quer que você treine ela. Mamãe. É a hora perfeita agora que você está em casa, certo? Siga-me. Certo. Pronto? Tudo o que eu realmente posso fazer por você é dar uma prática de batalha. Já tá bom. Vamos começar. Sim, senhor. Tchau no que você pegou. Eu
tenho que mostrar o meu verdadeiro poder para o meu pai. Estilo fogo! Jutsu bola de fogo! O vitorioso foi decidido. Acho que isso vai servir. Isso é o bastante por enquanto. Você já acabou? Honestamente, eu não tenho nada para ensinar para você agora. Eu sei exatamente o nível da sua força. Mas... no momento, existe outra pessoa que preciso guiar. Sim. Sarada. Hã? Não olhe pra mim desse jeito. Hã? Nos vemos mais tarde. Tá. Obrigada, papai. Essa terra é inútil agora. Kinski! Sim. Vamos? Para onde? Para a besta que Kaguya não conseguiu roubar. Hora de caçar uma raposa. Sem chance. O Rasengan é um golpe de dificuldade nível A. E ele aprendeu em alguns dias. Isso aí! Mas que garoto! Sensei Konohamaru, obrigado. Agora eu posso ser o aluno dele. Ok. Faça o seu melhor. Ele vai ficar surpreso. Aluno de quem? Ali está ele. Abra os olhos e veja isso. Bem? Isso foi incrivelmente pequeno. Não tem nem como chamar isso de Rasengan. Mas acho que conseguiu mesmo. Você precisa começar a ouvir as pessoas. E qual é o problema? Ah, mas isso me pareceu bem ruim. Eu sei, tenho a coisa perfeita pra você.
E o que seria? Se você usar isso, tenho certeza que ele vai aceitar você. O importante para essa geração é ser legal e esperto. Obter os melhores resultados com o mínimo de esforço. Coragem e esforço são relíquias do passado. Meu jovem, você vai estar na frente de uma nova era. Use essa ferramenta científica ninja e mostre para todos os ninjas da geração como essa tecnologia é ótima. Incluindo aquele homem que acha que é seu professor. E o sétimo Hokage. Sasuke! Hora de fazer você me aceitar de uma vez por todas. Bem? Você conseguiu crescer bastante em pouco tempo. Eu sou diferente do meu pai. Meu talento também. Você é diferente do Naruto. Eu não queria acreditar nisso, mas... Então, o que você me diz? Tá bem. Aceitarei você como aluno. Então, o que faremos primeiro? Primeiro, eu vou avaliar sua habilidade. Hã? Mas você já fez isso. Aquilo era todo o seu poder? Não. Não! Eu não tava nem lutando sério agora há pouco. Então, mostre-me o seu verdadeiro poder. Tá bem. Eu vou te mostrar como eu tô diferente agora. Você... Renascido. É isso! Renascido. Chidori! Fogo! Agora você... Ficou sem palavras, né? O meu ninjutsu é diferente de tudo. Eu sou bem mais forte do que antes. Eu disse pra me mostrar seu verdadeiro poder. Então, essa é a sua resposta? Mas... como assim? O quê? Deixa eu te perguntar. Por que é que você quis se tornar meu aluno? Por quê? Pra que pudesse me ensinar os pontos fracos do meu pai. Pra que... eu possa então derrotar ele. Idiota estúpido. Idiota? O quê? Está bem. Eu vou começar... a treinar você como deseja. Isso aí! O Boruto tá bem atrasado. Ah, não me diga que ele esqueceu que o exame Chunin é hoje! Mas sem... sem chance mesmo! Está atrasado de novo! Desculpa. O treinamento demorou mais do que eu pensei.
Ouvi dizer que meu pai aceitou você como aluno. E aí, como foi? Espere e então você vai ver. Você parece bem confiante. Bom, vamos logo acabar com a prova escrita. Depois você pode nos mostrar os resultados do seu treinamento. Hã? Prova escrita? Mas eu não tô sabendo nada de prova escrita. Estava listado na folha de informações do exame Chunin, não leu? Sem chance. Estive treinando sem parar. Então, não estudei pra nenhuma prova escrita. Olha aqui. Estão dizendo que serão perguntas sobre a história do mundo ninja. Ainda temos tempo antes do exame. Que tal dar uma revisada rápida? É dever de todos os ninja aprender sobre a história do mundo ninja. Vamos! O Sensei Konohamaru está nos esperando na frente da casa do Hokage. Agora, iremos começar a primeira fase do exame Chunin. Vocês irão receber 10 questões. Escolham a resposta que acham ser correta para cada uma. Acertem todas as respostas e passarão na primeira fase. Tá bom, vou conseguir. A primeira fase começa... agora. Bom trabalho para todos! Provas escritas não são páreo para mim. Assim é que se fala. Nós temos algum tempo agora, antes da segunda fase começar. Então, a gente pode descansar um pouco? Descansem, ou se preparem para a próxima fase. Quando vocês estiverem... Certo! A segunda fase do exame Chunin é uma caça às bandeiras. Vocês terão que procurar por toda a aldeia oculta da Folha e achar as bandeiras colocadas em diferentes áreas. Se coletarem um certo número dentro do tempo limite, vocês passam. Mas se não coletarem bastante, falharão. Bom trabalho, vocês três! Poderia ter passado naquele exame com as minhas mãos amarradas. Podemos finalmente ir para a terceira fase! Ouvi dizer que a terceira fase será uma série de combates um contra um, com 5 Kages assistindo. Isso mesmo! Isso significa que é a chance perfeita para que todo mundo ninja saiba seus nomes. Olha até onde chegamos, Boruto! Isso! De qualquer forma, bom trabalho na segunda fase. A terceira fase não vai acontecer hoje. Então, vocês podem descansar o resto do dia. Certo! No dia da terceira fase, nos encontraremos na frente do salão do exame do lado de fora da aldeia. Não se atrasem. Estou falando com você, Boruto. Tá bem, tá bem. Tô em casa. Bem-vindo ao lar. Você vai estar na frente de uma nova era. Use essa ferramenta científica ninja e mostre para todos os ninjas da geração como essa tecnologia é ótima! Hã? Quem? Pai? Ouvi dizer que passou na segunda fase. Sim.
Parabéns. Bom trabalho. Continue assim. Tchau. Você veio pra casa só pra falar isso? É importante, né? Sério? Ele voltou só por isso? Pai estúpido. Eu tô saindo agora. Dê o seu melhor, Boruto! Nós vamos torcer muito por você. Certo. Tá na hora. Certo. Você chegou na hora. Não sou estúpido de me atrasar num dia como esse. Afinal, é o dia pelo qual você esteve esperando. Isso! Eu vou com tudo! Parece que você está pronto. A terceira fase será uma série de batalhas um contra um. É hora de todos mostrarem até onde conseguem ir de verdade. Isso! Tenho certeza que sabem que a terceira fase será uma série de combates um contra um. Vocês lutarão contra seus companheiros de equipe, que conhecem os seus golpes. É o seu trabalho, nos mostrar que possuem a força para vencer, mesmo em situações como esta. Está na hora. Agora, a terceira fase do Exame Chunin vai começar. Boruto Uzumaki, da Aldeia da Folha. Certo. Da Aldeia da Nuvem, Yurui. E aí? Vamos começar a primeira batalha. Iniciar! Significa que vou esmagar vocês. Só preciso garantir que seja super chamativo para que meu pai perceba. O vitorioso foi decidido. Desculpa, mas parece que eu vou detonar um ninja da Aldeia da Nuvem. Qual era o seu nome mesmo? Yuri? É... Yurui. O vencedor é Boruto Uzumaki, da Aldeia da Folha. Agora, vamos para a próxima batalha. Lutadores, avancem! Ufa. Ei, Boruto. Qual é o problema? O exame não acabou ainda. Eu só queria dar uma pequena pausa. Ah, é, essas batalhas podem ser estressantes. Então, não demore, ok?
Eu sei, eu sei. Neste momento, a sétima batalha do Exame Chunin vai começar! Boruto Uzumaki, da Aldeia da Folha! Certo! Agora, também da Aldeia da Folha, Chikadai Inara! Suponho que os dois estejam prontos. Nesse caso... Iniciar! Relâmpago! É isso! Lento demais! Aí vai! Desculpe, Chikadai, mas vou acabar com isso agora! O vitorioso foi decidido! É isso. Eu desisto. Isso! O vencedor é Boruto Uzumaki, da Aldeia da Folha. Isso! Eu consegui! Pai! Eu vou vencer a próxima também. Do que está falando? O quê? Ferramentas assim não são permitidas. Lee! Boruto está desqualificado. Chikadai Inara vence a batalha. Boruto Uzumaki está desqualificado por usar uma ferramenta ninja ilegal. Você é um fracasso como ninja. Vamos. O exame não acabou. Te dou bronca mais tarde. Me dá bronca? Mais tarde? Pai... Você realmente tem tempo pra algo assim? Se me desse bronca antes, eu provavelmente não teria ficado assim! Ele tem razão. Katasuki. Também estou decepcionado que Boruto não pôde vencer. Sétimo. Estava planejando anunciar isso depois que ele vencesse, mas bem. Senhoras e senhores, a ferramenta ninja científica que Boruto acabou de usar pode ter desqualificado ele, mas não podemos negar que essa ferramenta que o levou tão longe. Katasuki! Agora, cinco Kages e todos de outras aldeias ninja, eu gostaria de aproveitar esta oportunidade para apresentar esses incríveis... Todos, corram! Você tá bem? Outro? Quem são vocês? Quem são vocês? O grande é Kinshiki Otsutsuki. E o outro é... Momoshiki Otsutsuki. Você decifrou o pergaminho? Sim, agora mesmo.
Ele continha informações sobre eles também. Eles estão atrás do fruto de chakra perdido. Isso significa a besta dentro de você. O pergaminho que Kaguya deixou pra trás dizia que eles viriam roubar o fruto de chakra. Kaguya só começou a reunir soldados Zetsu brancos para poder lutar contra eles. Por que eles são todos obcecados pelo fruto? A querem para criar um elixir de cinábrio. É isso mesmo. O fruto nos dá imortalidade, poder milagroso e a habilidade de fazermos o que quisermos. É melhor vocês não me encararem, criaturas inferiores. O que posso fazer por você? Eu não queria sujar a minha roupa, mas que seja. É bom fazer um exercício de vez em quando. Alegrem-se, criaturas inferiores. Estou lhes dando a honra de morrer pelas minhas mãos. Sasuke! Nossa! Estão realmente aguentando. Vamos lá, então. O quê? Vamos ter que reconstruir essa cama de sementes mesmo. Não morra agora, raposa. Sasuke! Cuida do resto pra mim. Entendi. Vamos lá! Não ficou enferrujado, ficou? Boa, Naruto! Boruto? Que bom! Você está acordado. Onde eu tô? Na sua casa. Meu... Himawari, mãe! Cadê todo mundo? Sua mãe e a Hima estão sendo tratadas no hospital. Onde é que tá meu pai? O sétimo protegeu todos e... Então ele foi levado. Boruto! Que o meu pai tem que ser o Hokage. Tudo que ele faz é sentar na mesa dele e parecer importante. Qualquer um faz isso. Mas quando o pai era criança, o vovô já estava morto, não é mesmo? Então, ele nunca viu como é muito divertido ter um pai Hokage. Essa não é mais sua geração fraca, pai.
Tão bobo. Sou bobo. Você está certíssimo. Todo mundo perdeu respeito por você, depois do que aconteceu no exame. Você também perdeu sua faixa. Você nem é mais um ninja. Então sua irmã começou a chorar. Sua mãe foi ferida. E seu pai foi levado. Sem uma irmã para te admirar, e uma mãe para se preocupar com você, você é exatamente como o Naruto quando era criança. E agora, o que fará? Pai... O que meu pai fez? Se você quer saber, pergunte você mesmo a ele. Eu vou salvá-lo. Ele ainda está vivo. Mas, Sasuke, por que você está cuidando tanto de mim? Porque, no fundo, você é um ninja forte. Eu perdi para o Naruto. Mas você pode derrotá-lo um dia. Como você pode ter tanta certeza? Você é o filho dele. E meu melhor aluno. E acima de tudo, você é ainda mais idiota do que o Naruto era. Um idiota? Você quer dizer... Você odeia perder. Não se esqueça de nós. Aqueles que insultam o Hokage, insultam todos os cinco Kages. Uau! Os cinco Kages! Você é exatamente como Naruto costumava ser. Eu posso me cansar aqui. Vamos usar meu Rinnegan para conseguir alcançá-los. Vamos subir até o telhado. Posso mandar um certo número de pessoas até eles com o Rinnegan. Somos os ninja mais fortes do mundo agora. Boruto, pegue isso. O que é isso? Boruto! Mãe! Boruto! Eu vou trazer o meu pai de volta! Isso eu prometo! Sarada, Mitsuki, cuidem de todos por mim. Boruto, traga o seu pai pra casa. Ah, você é difícil. Conseguimos tirar só isso até agora. Desculpa. Só que ninja não costuma cair tão facilmente assim. Sasuke! Você também? Porque... Muitas coisas aconteceram. Ele... é um ninja agora.
Me sinto olhando pra um dos meus clones das sombras. Eu pareço muito mais legal agora, não acha? Mais do que antes. Parece que você olhou pro antigo eu algumas vezes, né? Olha só. Me desculpe. No futuro... Você não precisa mudar nada. Hum? Só... Não me dê bronca toda vez que me vê. E me conte sobre o seu passado também. Sim. Criaturas inferiores. Parece que eles vão destruir o mundo das amarras deles. Cobrem um grande alcance. Como isso pode ser? Vocês são só baratas? Como ousam? Kiske! Lorde Momoshiki! Agora, Lorde Momoshiki. Parece que chegou a hora de você devorar meu chakra. Do mesmo modo que... meu auxiliar confiou o poder dele a mim. Não hesite. Claro que não! Jamais terá! O poder dos deuses? Eu acho que vou ter que ensinar a ele então. Na verdade, aqueles ninja são mais poderosos que deuses. Isso.
Acredite no seu professor. Porque no fundo, você é um ninja forte. Eu perdi para o Naruto. Mas você pode derrotá-lo um dia. Sim, não é um Rasengan normal. É um Rasengan com uma mudança na natureza do chakra, que faz ele desaparecer. Mas então? E daí? Posso ver através de todos os seus truques infantis. Eles são inúteis contra mim. E não acredito que você vai confiar sua última esperança nesse garoto. Os ninjas. São todos tão estúpidos assim? Olhe para os braços dele! Estão tremendo. Acha mesmo que esses braços podem fazer alguma coisa contra mim? Bem, é minha primeira vez nesse tipo de batalha. E honestamente, tô com medo. Meu corpo inteiro tá tremendo. Mas... meu pai e os outros estão acostumados com esse tipo de coisa. Foi isso que tornou eles ninja tão incríveis. Ou seja, agora é a minha vez. Sou um ninja. Boruto Uzumaki, da Aldeia da Folha. E... eu nunca vou deixar de ser um ninja! Verme! Como ousa apresentar seu caso a mim? Eu não escuto vermes! Vou vencer! Vai! É isso aí! Como planejado! Criaturas inferiores! Não me subestime! Você tem mais aí dentro? Boruto. Aqui! Vai! Rasengan!
Nós finalmente vencemos essa batalha. Hã? O que é um verdadeiro ninja nunca vai mudar. Mesmo que seja seu filho. Boruto. Verdade. As coisas estão diferentes da época do quarto. Agora, o Hokage tá bem aqui. Isso quer dizer que eu posso te ver crescer, filho. Agora e pra sempre. E assim, sim, o mundo ninja escapou do perigo dessa nova ameaça. Graças aos 5 Hokages e o 7º Hokage. E também o seu filho, Boruto Uzumaki. Tudo terminou pacificamente. Este evento causou grandes danos para nós, mas também nos ensinou algo. Sobre o novo poder crescendo Boruto, no nosso mundo. Boruto, trouxe suas ferramentas ninja? Ai não, eu esqueci elas! Neste momento, novos talentos estão trabalhando duro para Ei, construir pai. O futuro para o nosso mundo. Você se esqueceu de algo também. Com um menino que acabamos de Obrigado! Boruto, mas vocês são tão Eles vão esquecidos! Continuar ajudando o mundo ninja a crescer. Não. Certamente vai levar a aldeia oculta da folha a uma nova tá prosperidade bom. Diferente. Estamos saindo agora. Até depois! Nos vemos mais tarde! Vamos continuar trabalhando juntos com o poder dos nossos jovens. Tem outra missão? Ainda estamos avançando um passo de cada vez. Boa sorte com seu trabalho, pai. Tá. Garoto, você é o próximo. Dê o melhor.
Aqui está um pergaminho sem nome. Registrado nele está uma história que ainda não chegou ao final. O caminho de um garoto seguindo os passos de um homem que uniu o mundo. Às vezes eles se juntam e outras viajam em direções separadas. Mas eles nunca param de se mover adiante. O caminho do jovem ninja ainda vai acabar. Mas um dia vai ganhar um nome. E quando isso acontecer, o garoto vai olhar para trás. Portanto, essa história não tem nome. Ela ainda é só a história de um ninja sem nome.